Olá pessoal, estamos aqui gravando mais um vídeo aqui no nosso canal Belezas do Nordeste. Desta vez agora, nós estamos aqui se aproximando da cidade de São Vicente. Cidade maravilhosa, viu? Cidade muito boa. Uma cidade onde tem aproximadamente, eu creio, 5 a 6 mil habitantes, né? Estamos se aproximando aí do pórtico da cidade. É uma cidade aqui, ficou na encosta de uma serra muito bonita. Aí está, que coisa maravilhosa, cidade de São Vicente, aqui no Rio Grande do Norte. Aqui eu posso mostrar aqui para vocês, olha só que coisa maravilhosa aí, ó. Cidade de São Vicente, sertão semiárido do nosso Rio Grande do Norte. Você que não se inscreveu ainda no nosso canal, se inscreva no nosso canal. Você deixe seu like, compartilhe com os seus amigos. E o canal Belezas do Nordeste tem um prazer muito grande de estar mostrando para vocês, tá bom? As cidades, né? As belezas que tem no nosso Nordeste, principalmente aqui no nosso Rio Grande do Norte. Deixa aí o seu joinha, dê o seu like, inscreva neste canal e com a sua ajuda, você se inscrevendo, compartilhando com seus amigos, esse canal com certeza irá crescer maravilhosamente, viu? Então aqui ó, estamos entrando aqui na cidade de São Vicente, Rio Grande do Norte, sertão semiárido do nosso Rio Grande do Norte. Olha só que maravilha. Estamos aqui, fazemos questão de mostrar para vocês aqui essa belíssima cidade. É uma cidade pequena, mas é uma cidade de gente muito boa, de gente pacata, de gente trabalhador, pessoas excelentes. Olha só que coisa linda. Esta é a cidade de São Vicente. Fica próximo de uma cidade aqui chamada Currais Novos. Aproximadamente aqui, eu creio, uns 15 quilômetros. Olha só. Cidade de São Vicente, aqui no Rio Grande do Norte. Importante que essa cidade, ela fica aqui na encosta dessa serra muito bonita que tem na frente aí. Povo bom, hospitaleiro. Estou mostrando aqui através do canal Belezas do Nordeste, a cidade de São Vicente, aqui no sertão do Rio Grande do Norte. Sertão semiárido, né? Vamos dar uma volta aqui no centro da cidade. Que é o centro da cidade de São Vicente, Rio Grande do Norte. Uma cidade pequena, mas muito organizada. Tudo bem organizado. São Vicente.
estamos aqui na cidade de São Vicente, aqui no Rio Grande do Norte. Como eu já disse, é uma cidade pequena, mas uma cidade muito bem organizada. Essa é a nossa missão, o canal Belezas do Nordeste. É um prazer muito grande estar mostrando, né, essa cidade aqui do Rio Grande do Norte. Olha só, uma praça muito bem organizada. Olha só que maravilha. Centro da cidade, cidade limpa, né? Cidade limpa, bem organizada. Aqui é um povo trabalhador, tem aqui um pessoal aqui vendendo, né? Vendendo mercadoria. Um povo vivedor, um povo muito trabalhador, um povo vivedor demais. Olha só que coisa maravilhosa. Um povo que gostam de trabalhar. Esse é o mercado público, né? Você que ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos. Com a sua ajuda, esse canal ele vai crescer muito, porque nós temos um desejo muito grande de mostrar para vocês, mostrar para vocês as cidades, as belezas do nosso Rio Grande do Norte. Este é o canal Beleza do Nordeste. Bem, é um povo bom, maravilhoso. Tudo bom, cidadão? Esta cidade, ela fica aproximadamente a 210 quilômetros, 190 quilômetros aproximadamente, para a capital, que é Natal, né? Mas aqui é uma cidade tranquila, cidade muito tranquila, onde as pessoas ainda têm condição ainda de se sentarem, né? De frente à casa, bater aquele papo, porque é uma cidade muito tranquila. Muito bem. Maravilha. Pessoal, que coisa maravilhosa, né? Coisa maravilhosa. Posto de combustível muito bem organizado. Estamos mostrando para vocês aqui, vocês que não conheciam ainda, né? A cidade de São Vicente, aqui no Rio Grande do Norte. Esse canal Beleza do Nordeste tem um prazer, uma alegria muito grande
de mostrar para vocês. Cidadezinha pequena, nas encostas aí, ó. Uma serra muito bonita ali, ó. Coisa linda. E o importante é que em cima daquela serra ali tem outra cidade muito bonita que em breve estaremos passando lá para mostrar para vocês. Olha aí, pessoal, que coisa maravilhosa. Maravilha, olha só que coisa maravilhosa aí. Eu observo aí que uma cidade pequena, mas uma cidade muito bem organizada, uma cidade limpa, uma cidade. Gostei da cidade, viu? Canal Belezas do Nordeste tem prazer de estar mostrando para vocês as belíssimas cidades do nosso Rio Grande do Norte. Pois bem, pessoal, estamos encerrando este vídeo. Nesse momento, estamos saindo aqui da cidade de São Vicente, como já mostramos para vocês, tá bom? Deixe seu like, inscreva no nosso canal, dê o seu joinha, compartilhe com seus amigos. E agora, nesse momento, nós vamos seguir